Salve, salve, galera! Se mais um vídeo aqui, família, Eric Motovlog. Se você for inscrito no canal, se inscreve aí, me dá força, família. E bora pra mais um vídeo hoje, família. Como vocês viram aí, que eu coloquei escapamentozinho aí de Honda debaixo da minha Twist. E hoje eu resolvi, família, vou fazer uma adaptação. Vou tirar esse escapamento aí e vou fazer uma adaptação pra botar o roncadorzinho Fortuna de Pop 100. Isso aí, família. Quero ver como vai ficar o barulhozinho. Eu gosto de fazer doideira mesmo. E pesquisei no YouTube se tinha algum com roncador e não encontrei. Então eu resolvi fazer com o roncador de Pop 100. Então já acompanha o vídeo aí. Vou mostrar agora como tá a moto com esse escape aqui. E vou mostrar o processo todo, vou fazer uma adaptação. Então é nóis, deixa aí. Segue no Instagram, Eric Motovlog. E família, tá aqui, ó. Coloquei o escapamento da Honda, né, que vocês viram aí. Escapezinho aqui, ó. Ficou um pouco baixo, né? Porque a moto também tá alongada. Mas vocês viram aí nos vídeos que eu gravei. E também ficou um pouco baixo, né? Encostando no chão, né? Quando boto duas pessoas. Eu vou colocar esse roncadorzinho aqui, ó. Esse é um roncadorzinho Pop 100 aqui, ó. Quero fazer uma adaptação nele. Fazer uma adaptaçãozinha. Vou lá agora no cara que eu faço serviço com ele, que ele é bem desenrolado mesmo, como vocês já viram aí quando eu fiz o diretão. Levantar o escape pra cima, o cara é desenrolado mesmo. Então, tô indo lá agora. Tá na praça, foi? Acho que foi buscar, né, no trabalho. Aí família, já terminou já aí, ó. Tô no lugarzinho aqui. Aqui, ó. O bicho sabe tirar onda mesmo no serviço, tá ligado? Ele fez uma adaptaçãozinha aqui, ó, com um canozinho aí, ó. Depois eu vou dar uma pintura nele. E vou mostrar pra vocês como vai ficar. Mas também tá muito top, tá ligado?
E ainda ficou melhor ainda, família. O barulhinho dela, pô. Vou ligar aqui pra vocês verem. Você tá doido, família? Ficou muito massa demais. Tá doido? Ficou tirando onda da poxa, hein? Eu vou dar um talentinho nele, família. Vou preparar ele também amanhã, eu acho. Nesse próximo vídeo vou preparar ele. Vou colocar a lã nele. E vou trazendo conteúdo pra vocês aí. Se vocês gostou, família, deixa o like aí. Se inscreve no canal. Chegar em casa, vou fazer um takezinho aí. Vou mostrar pra vocês todo o detalhe assim, ó, do escapamento. E depois vou pintar ele também. É nóis, família.